Naturende, welcome na Ctex. Prometo que nós começar com a rueda de prensa, me quedas duas introduções. Da Josie Beukebom, é nosso Facilities Manager. Então também me quero introduzir Brian Lance. Nós estamos por banda de sim Brian papiamento, mas ainda não. Nós estamos tratando de a Wetari está dia muito crítico de história de Ctex. Basicamente, a Wetari nós passa uma certificação de data center tier 4, não somente para desenho, mas também para edifício construir. Porque isso significa que basicamente Ctex Data Center e Korsou, awor um de 7 países rond o mundo que tem data center de nível aqui. Nós estamos join grupo de países na pouco chiquito que está incluindo América, Espanha, Saudi Arábia, Luxemburgo, South África e Canadá. Basicamente, esse é o único país no mundo que tem data center de tier 4. Então, o que é importante para explicar aqui a implicação de essa que está para Ctex e também a implicação de essa que está para Korsou over algemeen. Para Ctex, obviamente, o que sei que menta para cliente na Internashonal, que nós trabalhamos com ele, que está na Colômbia, Panamá, Trinidad, Venezuela e outros países da região, para a companhia está uma confirmação que basicamente é data center que nós temos aqui na Korsou está de nível mais alto possível para poder move em boa infraestrutura de computers, boa software, etc. Então, está para dar uma garantia que o data center de nível muito alto. Em um período de mais ou menos um ano e meio, nós aprofilamos a Korsou rond a região. Nós não falta semana que nós não estava off na Panamá, off na Venezuela, off na Colômbia, off na Trinidad, off na Santo Domingo, basicamente não somente explicando o que o Ctex está, mas também o valor agregado e a combinação de valor que o Korsou tem. Ctex, nós temos privacy webhaven, que é uma coisa muito importante na região que outro país não tem. Nós temos fiscal voordelen, que também tem uma vantagem muito grande. Então, tudo é componente aqui junto para Korsou tem uma vantagem muito grande.